As regras para a suspensão e cassação da Carteira Nacional de Habilitação já estão valendo. Roda o VT. Desde o dia 1º de novembro, o prazo mínimo de suspensão da Carteira Nacional de Habilitação, após o condutor atingir 20 pontos ou mais, é de 6 meses. Antes, o prazo mínimo era de 1 mês. O período maior de suspensão foi estabelecido por lei, que promoveu alterações no Código de Trânsito Brasileiro. A média mensal de suspensão da carteira cresceu 50% de 2015 para 2017 no estado de São Paulo. Segundo o Detran de São Paulo, o aumento pode ser o resultado da ampliação da fiscalização e também da mudança no processo de suspensão, que passou a ser 100% eletrônico no Detran desde outubro de 2014. Os detalhes das novas regras para a suspensão da Carteira Nacional de Habilitação você acompanha a partir de agora, aqui no Revista da Cidade. Vamos conversar sobre esse assunto com o Henrique Serafim Gomes, que é advogado especialista em Direito de Trânsito. Bem-vindo ao Revista. Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo jóia também. Bom, a gente viu aí que os números são expressivos, né? Bastante. Teve um aumento realmente muito grande de pessoas que vão ficar um tempo agora sem dirigir. Sem poder, né? Dirigir. Sem poder dirigir com a carta suspensa, né? O que que mudou? Quais foram as principais mudanças para que as pessoas se situem e entendam como é que, o que que era, como é, o que valia antes e o que está valendo agora, a partir de 1º de novembro? É, o que mais pegou foi o aumento da penalidade. Antigamente, o mínimo era de 1 mês, agora passou ao mínimo de 6 meses. O máximo, né? Continua igual? O máximo continua igual. Né? É, tem 1 ano, se for reincidente, chega até dois anos. É, isso deu uma aumentada, ficou mais rigoroso. Também deu uma melhorada para a questão dos profissionais. Os taxistas, os profissionais, eles têm uma opção também de, ao atingir 14 pontos, fazer somente o curso de reciclagem. Isso era uma reivindicação dos profissionais, taxistas, então também deu essa melhorada. Mas na questão de pontuação, é os 20 pontos, né? Estourou os 20 pontos, ou uma multa suspensiva. São algumas multas que já suspende a carteira, como, por exemplo, velocidade acima de 50% já suspende a carteira. E sempre com mínimo agora de 6 meses de suspensão. Tá. E a gente percebe que quando a fiscalização aperta, realmente o número de multas aumenta exponencialmente, né? E a gente percebe também, principalmente as pessoas que dirigem, né, que estão no trânsito todos os dias, que tem muita gente fazendo muita coisa errada no trânsito. Se a lei é uma, tem que cumprir, né? Você acha que é uma questão cultural? O brasileiro ainda está precisando? A gente sabe também que existe aí uma crítica em cima de uma tal indústria da multa, que as pessoas criticam muito, que o agente de trânsito, em vez de ajudar ali, orientar, está ali para multar, para penalizar especificamente. Mas tem muita gente, sabendo que está fazendo errado, mesmo assim faz errado. Insiste. Você acredita que é uma questão cultural também do brasileiro? Sempre que ele dá essa burladinha? Bastante cultural. Eu acho que o motorista tem a impressão de que o veículo é um eletrodoméstico, que ele pode fazer o que ele bem entender, que a partir disso ele é proprietário. E não é assim. Você tem leis, você tem normas e tem que se seguir. Uhum. A indústria da multa, é muito fácil os motoristas acabarem com elas. É fazer só uma não campanha, infringir é nenhuma só não infringir. Como não ser multado num semáforo, num radar de 50 por hora? Passa 49, pronto, está resolvido, né? Mas as pessoas insistem em achar que não é justo essa velocidade e passa em 60, 70. Vamos respeitar, que aí as coisas normalizam para todo mundo. E quais são as multas que mais estão gerando aí a suspensão da carteira de motorista? É, o que mais gera é a velocidade, né? Principalmente aquela até 20%, onde é 50, a pessoa passa 55, 56, aquela, né, com uma pouca diferença, a velocidade é a que mais multa. A rodízio, que multa bastante, e celular, né? Acho que são as três campeãs aí da... Rodízio e celular. Rodízio e celular. E a velocidade até 20%, que são as mais aplicadas. E hoje em dia o recurso funciona muito pouco, né? As pessoas hoje em dia entram muito pouco com essa questão do recurso, porque contra fatos não há argumentos, né? Como está tudo muito bem documentado hoje em dia pelos radares com fotografia e tudo mais, é até uma perda de tempo, né? É, e até o poder público, ele tem a verdade para o lado dele, né? Então, quando você for entrar com recurso, você tem que provar que não fez. Então, é muito difícil você provar que estava de cinto ou que, de fato, você não estava falando no celular. Então, a verdade está do lado dele e tem que ser assim, até porque senão seria muito difícil aplicar uma infração de trânsito. Bom, a gente está falando dessa suspensão, no caso, o motorista que atinge os 20 pontos no prazo de 1 ano. Isso. Como é que funciona essa validade? Ela é sempre corrente ou começa no comecinho de 2017, termina no finalzinho do ano? Não. Ou aquela multa que eu tomei há 1 ano é a que está valendo e depois de 1 ano ela
se invalida automaticamente? Como é que funciona esse processo? É uma confusão. Muita gente faz isso. Ah, virou o ano, acha que as multas vão zerar. Zerou o cronômetro. Não, é assim, não é assim, não. Ela, no período de 12 meses. Então, você tem que pegar, vamos imaginar, a multa mais antiga e andar 12 meses para frente. Se somar 20, você cometeu aí, está suspenso. Então, ou é pego o dia de hoje e ando um ano para trás e somo. Então, você vai sempre pegando, pega a multa, anda 12, pega outra multa, anda 12. Se somar 20, vai gerar a suspensão. E outra coisa que se confunde muito. Vai falar, às vezes recebe a suspensão, fala, ah, mas essa multa já passou de um ano. Então, ela, como dizem a palavra, caducou. Não, isso não existe. Não? A partir de que você gerou os 20 pontos, gerou a sua suspensão, ela vai permanecer no seu prontuário. Ela só deixa, não, ela não caduca, ela deixa de ter referência porque ela não somou 20. Então, ela automaticamente perdeu efeito. Tá. Porque ela não participou de um grupo que some 20 pontos. Mas ela fica lá, porque a prescrição de fato é 5 anos. Ah, tá. Uma prescrição de multa é 5 anos. Então, se fez os 20 pontos... Vai abrir processo de suspensão e você vai responder o processo de suspensão. Não e importa se foi um ano, casa? Dois anos, três anos. É notificado em casa no endereço da CNH. Tá. É importante isso. Ah, não é no endereço do veículo? Não. Mas as a multa chega no endereço do veículo? É no endereço do veículo. Tá. A suspensão é no endereço da CNH da pessoa. Tá. Por isso que é muito então importante manter atualizado. Né? Falar, mas eu sempre recebo as multas, porque não recebi a suspensão? Porque o seu endereço está desatualizado. Ah, do veículo está correto. Tá. Aí você compra um veículo, você atualiza o endereço. Mas você não atualizou da sua CNH. Agora, tem algumas multas que você não precisa nem atingir os 20 pontos, que você automaticamente já tem a habilitação suspensa. São, né? Quais são as gravíssimas suspensivas. Por exemplo, acima de 50% de velocidade, a embriaguez, fugir de blitz. Né? Então, tem algumas que são 7 pontos suspensivas automaticamente. Não importa que são 7 pontos, a pessoa não atingiu 20, mas ela é gravíssima. Já gravíssima suspensiva. Tá. Né? Automaticamente vai gerar um processo de suspensão. Está aí a importância, então, da gente manter o nosso cadastro bem atualizado para saber disso, até porque se a gente for pego numa blitz, se de repente você pegar ali uma fiscalização e você tiver... com a sua CNH suspensa, e você, por mais que você diga que você não sabia porque você não foi notificado, você vai ter uma penalidade extra, né? Importante assim, hoje, a partir que você recebeu a notificação de penalidade da sua suspensão, o seu prontuário já está bloqueado. Então, se você for parado numa blitz, eles vão ter a consulta, saber que a sua carta está suspensa e bloqueada, você então vai ter a carteira retida, e vai receber uma multa do artigo 162 por dirigir com a carta suspensa e vai responder o artigo 263, que é a cassação da habilitação, ou seja, dirigir com a carteira suspensa. Então, aquela coisa que se tinha antes, ah, deixa para eu resolver na renovação, recebe a cartinha e ignora a cartinha, hoje isso não funciona. Você tem que apresentar a sua defesa ou, de fato, ir lá cumprir, porque vai ficar registrado, você vai ser revel, como dizem, né? Você vai responder por revelia, vai registrar a suspensão, vai bloquear, e se você for parado numa blitz, se você estiver no meio de uma estrada, você vai ter que deixar o carro lá, porque você não pode continuar a viagem. Tá. Bom, para a gente concluir, vamos falar a respeito daquela fiscalização por velocidade média que deve começar a valer. A gente não sabe quando, se vai valer de fato, né? Mas, por enquanto, ela tem um caráter educativo. Isso, essa é a ideia. Né? E como é que funciona? Então, a partir de agora, não só a velocidade, dependendo do lugar onde você estiver, não só a velocidade em que você passar pelo radar é a que vale, mas sim aquela aferida entre um ponto e outro. Isso. É isso? Até hoje seria a velocidade pontual, aquela que você, naquele determinado ponto, né, você mede a sua velocidade. Hoje vai ter o ponto inicial e o ponto final. Tá. Né? Isso está em teste, eu acho que não é teste só para nós, como também para eles, do próprio órgão, dos atuadores, para se medir de como isso vai acontecer. A distância entre os radares está para ser regulamentado. Tá. Qual a distância do primeiro para com o último, até porque não pode ser uma distância também muito longa, senão a pessoa vai dar uma parada no meio. Vira direito. Falou, opa, passei muito rápido nesse, deixa eu diminuir agora bastante, que aí minha média vai ficar boa. É. Né? Então, está se tendo um estudo. Né? Então, esse inicialmente vai ser em caráter de advertência, justamente porque eles também estão estudando como isso vai acontecer. Por enquanto, vamos não vai gerar uma linha multa. Que é muito mais fácil, né, gente? Muito melhor. Mas, de repente, você está com dúvida aí, ai, será que eu estou pertinho da trave já? Como é que estão meus pontos? Tomei umas multas aí um tempo atrás. Faz o seguinte, entra no site do Detran, que tem como consultar, né? Sim, você como faz é um que está a sua situação, para ver o tamanho do cuidado que você tem que tomar, né? Detran.sp.gov.br. Detran.sp.gov.br. Vou deixar o agradecimento
agradecimento a você, Henrique Serafim Gomes, advogado especialista em direito de trânsito. Obrigada pela participação com a gente aqui e pelos esclarecimentos mais uma vez, viu? Muito obrigado. Até a próxima. Tchau.